de volta aqui ao vivo para perguntar a você que tal começar o ano com uma Honda Fan 125 Zero. Você já sabe, né? Pensou em Honda Zero, lembrou de quem? Da Honda Cirne Motos. Gente, é lá que tem negócio bom, negócio certo, que cabe aí no seu bolso e não poderia começar o ano diferente. Para te ajudar a começar 2015 de moto nova e mais do que isso, a Honda Zero, você vai ter uma Honda Zero. O pessoal aqui da Cirne Motos, ele preparou aí uma promoção incrível para você. A Honda CG 125 Fan KS 2014 e 2015 com preço especial. Baixou de 6.850, que já era bom, 6.850. Sabe quanto é hoje? A partir de hoje, 5.990. É isso mesmo, uma Honda CG 125 Fan KS 2014-2015 com um descontaço, apenas 5.990. Por 5.990 você entra 2015 de Honda CG 125 Fan KS, bonitona, econômica, com baixo custo de manutenção. E ainda, ó, 3 anos de garantia que a Honda Cirne Motos te dá e você fica livre para andar na cidade no seu tempo. Aproveita para conferir que a Honda Cirne Motos está com excelentes planos de financiamento. Lá o Banco Honda tem taxa especial para quem quer pagar em 36 vezes. Vale a pena conferir. É isso aí, 2015 começando com oferta boa na Honda Cirne Motos. Corre agora na Bernardo Vieira, cruzamento com a Avenida 6 e aproveita.